fazendo aquela proteção, o Antônio Carlos. Olha a cobrança do escanteio, é bem aberta. Quem sobe de cabeça? Gol do Botafogo! Do Paraná, Rodrigo defende e também o Luciano Castan. Cobrança do escanteio, também aberta. Olha, disputa por cima! Gol! Rodrigo defende! Marcelo Matos recebe mais atrás. Tenta o cruzamento, buscando a área. Escorou Somália de peito. Tem a chance do chute, Thiago Reitre. Olha o rebote! Gol!